né, a live de hoje eu vou fazer um corte bem comercial, para que vocês escutem e possam aí levar um conhecimento aí para a cadeira de vocês, independente de vocês forem se tornar alunos ou não. Então fale pra gente se você está ouvindo bem, se você está vendo bem a imagem aqui. Eu tô aqui com a Tainá. A Tainá sempre é minha modelo, sempre me salva aí. E ela tava precisando cortar. Olha só o cabelão dela, gente. O antes, a gente vai postar, tá lá nos stories já. Tá bem comprido. Então normalmente vem no meu curso presencial. E ultimamente não tá tendo, né, por conta da pandemia. Então já tem quase um ano, né, Tainá, que você não corta. Sim. A última vez a gente fez um corte em V. Vocês olhando lá no story, você vai ver que tá ainda em V, né? Está bem comprido o cabelo da Tainá. Ela tem o cabelo ondulado e ela tem um cabelo com um volume muito legal. Não é nem tão cheio e nem pouco. É um volume maravilhoso. E a ondulação do cabelo dela também é linda, né? Ele tem um caimento muito, muito bonito. Dê uma olhada no story depois, tá? A gente vai mostrar depois o antes. Bom, como vai funcionar? Eu vou cortar, né, eu vou fazer a linha de corte, que nem eu falo sempre, né, dentro do método tem três gavetas. Linha de corte, que é a forma do corte, né, a moldura do corte. A gradação, que é o repicado, o movimento que você quer dar no cabelo. E a textura, que é o efeito que você vai dar. Então, o que eu vou usar no corte da Tainá? Eu já conversei com ela, né, já falei do comprimento, e ela vai tirar bastante, a gente vai tirar aqui mais ou menos no meio das costas, né, ele já encolhido. Então eu vou calcular um pouquinho abaixo das costas para ele chegar no comprimento ideal aí que a gente combinou, tá bom? Então a base que eu vou fazer é assim, dentro do método, a linha de corte retângulo é a base dos cabelos longos, né? O que é o retângulo? O retângulo é como se, pensa comigo, o quadrado, ele tem as quatro partes iguais, não é? O retângulo é como se fosse um quadrado estirado, então o comprimento é maior do que a largura. Por isso que eu falo que é retângulo, porque ele ainda vai ser um cabelo longo, tá? Se ele fosse mais ou menos aqui nessa altura, eu chamaria de quadrado, porque as laterais, elas são quase que parecidas do que o comprimento. Então, a base do corte longo é o retângulo, porque ele é longo, comprido. Perfeito. Então, eu vou usar, primeiro, a linha de corte retângulo. Vou fazer o côncavo na frente. O côncavo é um corte muito comercial. Eu pensei bem o que eu ia apresentar para vocês, para justamente vocês conseguirem aplicar agora, sabe? No dia a dia, depois dessa live. Então, sabe aquele degradê que a gente faz na frente? Então, é isso que eu vou fazer. Ele vai vir mais ou menos aqui na altura da boca e vem numa sequência unindo com um ponto atrás da orelha. Eu vou calcular mais ou menos um dedo aqui atrás da orelha. Por quê? Eu não quero deixar uma base tão reta. Se eu quisesse deixar uma base mais sólida, mais pesada, eu tiraria minha referência aqui, por exemplo, da altura da orelha, para dar sequência nesse côncavo da frente. Mas a Tainá, ela gosta de um cabelo mais leve. Na verdade, ela até queria fazer um V, né? Né, Tainá? Ela sempre faz o V. Mas aí, depois eu posso fazer o V para ela, porque o V ele é muito simples. Né? O V é só ligar o ponto da nuca com a parte da frente. E o V não é muito utilizado no salão. Então, eu quis mostrar para você um corte que realmente você pudesse aplicar amanhã, né? Normalmente se faz muito esse estilo que eu vou, essa técnica que eu vou utilizar. Então, eu vou fazer linha de corte retângulo, côncavo, gradação. A Tainá gosta de cabelo bem repicado, tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma gradação alta e uma gradação média. São duas gradações que eu vou fazer para gerar muito movimento no cabelo dela, tá? E a textura, eu vou utilizar a meia-lua. Como o nome diz meia-lua, a forma é como se fosse uma meia-lua. E a hora de cortar, eu vou trabalhar criando essa curva com a tesoura. Porque a hora que ele secar, essa curva, ela abraça o cabelo dela, que já é
essa forma natural dele já é ondulada, tá? Então vamos lá. Vou virar assim, né? Isso, para a câmera. Atrás. Boa noite, pessoal. Sejam todas bem-vindas. Hoje eu estou de cinegrafista aqui, tá bom? A Mônica não está vendo os comentários. É, eu vou pedir para vocês deixarem as dúvidas para o final, para que a área de comentários aqui fique liberada e vocês consigam ver tudo, tá bom? Vou tentar posicionar o melhor possível, mas atenção ao corte aí, deixa as dúvidas para depois, beleza? Bom, detalhes importantes. O cabelo está bem molhado para fazer a linha de corte. As pernas da cliente têm que estar descruzadas, ó. Por quê? Porque a tendência quando a cliente cruza as pernas é que crie uma alteração na coluna. E também pode doer um pouco o pescoço se ela estiver com a perna cruzada. O que a gente vai falar para ela agora? Colocar o queixo no peito, por favor, Tainá. Então, verifique se ela está realmente com a cabeça certinha, que às vezes a cliente tem algum problema na coluna, e aí você pega e alinha. Como que você vai fazer isso? Você se afasta um pouco da cliente para perceber se realmente a cabeça dela está na posição certa, vertical, né? Porque às vezes ela fica meio inclinada para o lado. E eu sugiro que não esteja vendo o celular, sabe? Já fala para a cliente que essa hora ela precisa se concentrar junto com você para realizar esse corte. Um detalhe muito importante que eu ainda não fiz, tá? Eu estou aqui emocionada com vocês. Então, temos 168 pessoas ao vivo com você aqui agora. Pois é, então, por isso que eu estou emocionada. Olha só como é importante isso que eu vou fazer. Desencosta um pouquinho, Tainá, por favor. Desencosta bem. Olha só, eu vou primeiro definir o comprimento do cabelo. A cabeça dela está no horizonte. Então, pensando no comprimento que eu quero, que é aqui no meio das costas, mas pensando que ele vai se recolher um pouco, né? Ok, aqui está um bom comprimento, pensando que ele vai encolher um pouco, vai chegar mais ou menos esse comprimento aqui. Então, é muito importante você ter consciência do comprimento, né? Você negociou com a sua cliente, você vai ter que entregar essa resposta aí que você combinou com ela. Isso é fundamental para que você consiga fidelizar a clientela, né? Principalmente as mulheres de cabelos compridos, que elas têm um apego muito grande. Se você corta um centímetro a mais, muitas nem voltam mais, ficam chateadas com você. Não é o caso da Tainá. Tainá, ela deixou o cabelo crescer para ser modelo, né, Tainá? Ela estava me esperando, super gentil aqui comigo. Ela gosta. Então, olha só, eu tenho aqui a mecha referência do lado. Melhor mudar de lado. Eu utilizo a parte estreita do pente para alinhar bem os fios, porque qualquer alteração aqui no penteado pode te dar uma diferença, porque nós trabalhamos em massa, então você tem que perder um tempinho com esses detalhes para você ganhar aí um resultado mais evidente. Ali, na hora que você termina, você não vai precisar ficar fazendo correções ou ficar preocupada que não vai dar certo, tá? Ok. Outro fator importante é você colocar o cabelo sobre a pele da cliente. Por quê? Já expliquei em outras lives. Que a hora que você eleva a mecha, você já tem um percorrido das camadas de baixo. E isso gera uma gradação, né? As camadas ficam maiores embaixo. Aí fica aquelas penugens, tá? Então, eu tenho aqui minha mecha referência. Estou consciente já que está bem no centro da massa e eu vou cortar a partir das laterais e eu venho com a ponta da tesoura. Eu chamo de maneira orgânica porque ela tem uma unidade, né? Ela tem uma sintonia, mas a ideia é que não fique uma linha reta. Porque veja, esses pequenos espaçamentos que a gente tem entre as mechas, isso já gera um movimento fantástico no cabelo. E perceba que eu foco com a tesoura na parte de trás do cabelo. Por quê? O meu objetivo é que as camadas de trás fiquem menor do que as da frente.
Tesoura fio navalha, Joana. Todo método é com tesoura fio navalha. Perfeito. Agora eu vou fazer um... Tá feita a linha de corte, né? É, agora eu vou fazer só a verificação. Como que eu faço isso? Eu coloco o cabelo no caimento dele natural. E eu vou colar o cabelo sobre a pele novamente, só que agora ele está solto. E aí eu verifico se tem alguma ponta sobrando, que nem aqui, ó, sobrou um pouquinho. Eu já vou tirar. E eu venho fazendo a verificação respeitando o caimento natural. Sobra muito pouco, porque a gente tomou todos os cuidados, o cabelo bem molhado, né? A pinça, você sempre se preocupando de cortar de baixo para cima, que nem eu tô fazendo aqui, ó. Então vai sobrar somente algumas penudinhas que você vai acertar agora. Quando você for acertar essa lateral, você inclina a cabeça da cliente na posição que está na sua frente aqui, ó, seu peito, que é onde você vai trabalhar, tá? E é o caimento natural, ó. Esses cabelos caem para cá. Por que você tem que trabalhar o caimento natural? Se pergunta, entendeu? Por que que a Mônica fala isso? O caimento natural define a linha do corte. O que que é a linha? É a moldura do corte. Pessoal, vou pedir um favor, deixem as perguntas para o final, porque senão a Mônica tem que parar para ir respondendo e aí a gente não sabe se a live vai caber dentro da uma hora, entendeu? Depois a gente vai fazer uma outra live depois do corte finalizado para mostrar o resultado final, tá? Porque vai parar para secar tudo. Aí vocês podem perguntar à vontade também. Ó, aqui também eu estou buscando o caimento natural. Coloco a cabeça dela também inclinada e vou procurar alguma correção. Olha só, tem uma correção aqui. Mas é muito pouca coisa, né? É, quando você segue tudo, os detalhes, você vai ter pouca coisa para corrigir. A parte da frente eu não vou me preocupar em corrigir, porque eu vou trabalhar agora o côncavo. Esse corte poderia estar pronto desse jeito, né? Sim, seria como um long bob longo, tá? Quer dizer, você cortou um long bob em 2 minutos. 2 minutos. Olha só, a frente, vou mostrar assim. Eu não corrigi a frente, tá? Eu vou fazer aqui um girinho para que vocês vejam que ficou um retângulo. A frente um pouco mais alongada. Né? Seria como um long bob. Só que a Tainá, ela não gosta. A Tainá tem um estilo mais selvagem, né, Tainá? Ela gosta do cabelo mais voçante, com movimento. Ela não gosta desse peso que tem, esse mistério, né, que tem o corte long bob, que é aquela frente mais alongada, que fecha um pouco a mulher, e isso gera um certo suspense, um mistério. E já a Tainá prefere o rosto mais aberto, com muito mais movimento. Por isso que é importante conversar com a cliente, né? Durante a semana da jornada eu falei sobre a primeira live que era o relacionamento, que é você conversar com a cliente, ver quem é ela, o que ela gosta, né? Quais são as preferências dela. E eu descobri isso, que a Tainá gosta de um estilo mais selvagem, um estilo de guerreira, da mulher mais atirada. Bom, para não fazer um côncavo, é uma técnica que é muito utilizada no salão. Acho que 100% das mulheres fazem um côncavo. 90%, acho. Ó, mesmo a mulher do long bob, que faz um long bob, faz um degradê na frente. Então, aqui ó, é o meu ponto de referência. É o ponto de ouro, né? É o ponto alto, né? É o ponto de transferência de plano. Aqui é o golden point. Então, eu vou fazer uma linha que vem do golden point até o centro da nuca. Vou olhar mais para cá um pouquinho, só para eu poder a iluminação pegar bem. Iselda perguntou se já passou os detalhes do curso. Iselda, no link da bio da Mônica,
tem a página de vendas do curso, onde tem um vídeo explicando tudo em detalhe, tá bom? As inscrições estão abertas, a gente está com uma turma bem legal já. Tem poucas vagas ainda, vale a pena vocês darem uma olhada lá, porque tem um vídeo que a Mônica preparou com muito carinho para vocês. E os vídeos da jornada ainda estão liberados. Deixa eu mudar de lado aqui. Então, olha só, se eu fosse fazer um V, eu ia pegar esse ponto e ia conectar com a franja. Simplesmente isso. É bem importante que a divisão esteja bem equilibrada. Para fazer um núcleo. Boa noite, sejam todos bem-vindos. Boa noite, Clau, bem-vinda. Estamos com 263 pessoas ao vivo aqui. Nada como cortar um cabelo, né? Pessoal, então, tem duas possibilidades aqui para a gente fazer o combo. Ou ela pode ficar sentada, por exemplo, ela está fazendo a unha e tal, a gente pode fazer com que ela sente na beirada da cadeira, pode sentar um pouco mais para frente, tá, né? Aí, e abaixa um pouco a cabeça, né? Ela pode estar assim, e aí você vai fazer o trabalho, né? Ou ela pode estar em pé. Eu sempre deixo a cliente em pé. Eu prefiro porque eu tenho uma posição mais fácil, né, para eu visualizar os lados. Você pode ficar de pé, por favor, Stay, né? Exato. Fica diferente para mim. Sim. E coloca assim o queixinho no peito. Antes disso, Tainá, vamos mostrar para ele, para eles, a base, a mecha referência para o nosso cômodo, tá? Então eu vou pegar aqui o centro da testa e eu defini com a Tainá que a gente vai fazer a partir da boca, né? Uhum. Pensando que vai encolher um pouquinho, tudo bem. Ela gosta desse movimento na frente. Então a partir desse ponto, nós vamos fazer o côncavo, né? Pode colocar o queixinho no peito. Tenho aqui a minha mecha referência. E aí o ponto da onde eu vou conectar, eu já sei que vai ser um ponto atrás da orelha, tá? Olha só, talvez você que vai assistir só essa live não vai entender tão profundamente, mas pense. Essa camada que está aqui para trás da orelha é a base do corte, lembra? O retângulo? Então, eu vou deixar uma base mais sólida e vou trabalhar a partir daqui, um dedinho atrás da orelha, para fazer a conexão. Então, obviamente, a base vai ficar mais retinha e não vai ficar um V, né? Porque se ficaria um V se eu começasse a partir daqui, ó, e conectasse com a franja. Mas eu vou conectar do ponto atrás da orelha. Perfeito. Já vou fazer até a divisão do outro lado. Fica mais prático. Perfeito. Olha só que interessante. Você não ter risco de ficar inseguro, não saber para onde você está indo. Eu pensei em todos esses detalhes para você. Em todas as técnicas, né? Que são 18 técnicas para que você realmente consiga desenvolver qualquer corte, tá? Então você vai pegar aqui, ó. Perfeito, aqui os dois pontos estão iguais. É a partir desse ponto mesmo que a gente vai começar a ligar. A gente trabalha com ligação de pontos dentro do método, tá? Então eu vou pegar esses dois pontos e vou ligar com a mecha da frente, tá? Abaixa assim. E olha só que legal. Você só vai pegar. Deixa eu só molhar um pouquinho aqui a franja. Ela secou, ela começa a encolher. Por isso que é legal o cabelo molhado. No caso da Tainá. Porque eu consigo ver a linha do corte perfeitamente. Perfeito. E eu vou usar o pente como uma régua para ligar a mecha guia da franja com a minha mecha do ponto que eu desenhei atrás da orelha. Você vira um pouquinho lá mais para cá, porque senão... Sim. É, eu achei que você ia cortar esse lado. Isso. Olha só, então eu tenho aqui a minha mecha de onde eu venho e eu tenho a minha mecha para onde eu vou. Perceba que o penteado aqui, ó, ele é um caimento
natural do cabelo dela. Eu não estou projetando para frente. Isso é muito importante. Porque senão eu vou gerar gradações, eu vou gerar um repicado, né? Que não é o propósito aqui. Então vamos lá. Eu posso trabalhar com a ponta da tesoura, eu posso trabalhar segurando a mecha, se quiser. Aqui eu estou trabalhando com o pente livre. É importante a ligação ser reta, porque aí o risco de erro do outro lado é muito pequeno, assim, quase que zero, né? Porque você está usando como o seu pente como uma régua, né? Se uma tesoura a fio navalha 5,5, Sabrina, no método a gente só utiliza a fio navalha, tá bom? Ok, eu vi que os dois lados têm a mesma, o mesmo comprimento de referência, ó. Por quê? Essa parte é a parte que tem a ver com a base do meu corte atrás, do retângulo. Então, os pontos a serem ligados, eles têm que ser partir do mesmo ângulo, certo? Da mesma maneira, o caimento natural aqui. E aí, nós vamos ligar. Eu sei da onde eu venho e eu sei para onde eu vou. Ok. Depois eu posso usar a pinça para ter mais precisão para cuidar dos detalhes. Mas normalmente eu faço esses detalhes com ela sentada. Pessoal que está acompanhando o corte deve estar nos grupos de WhatsApp da gente, tá? A gente está com as inscrições para o método Uncut. A gente está ensinando aqui, a Mônica está ensinando algumas das técnicas que ela utiliza no método, tá? Essa é a linha côncavo? Essa é a linha de corte côncavo. A gente começou fazendo o retângulo, né? Agora a linha de corte côncavo. Depois vai ter uma gradação e uma textura aí, é isso? Isso, duas gradações. Duas gradações, hoje você está boazinha. E uma textura. E uma textura. Aí a gente vai encerrar a live para a Mônica poder secar o cabelo e depois voltar já com uma outra live para tirar todas as dúvidas de vocês já com a finalização do cabelo, tá bom? Então vão ser duas lives hoje que a gente está com medo aqui de um Instagram. O Instagram está doidão hoje. Olha só, agora eu estou fazendo a pinça para dar mais precisão, porque eu estava trabalhando com o pente livre, né? Somente para fazer a ligação dos pontos. E agora, a pinça, ela me ajuda a lapidar os detalhes, porque eu já venho com tensão, né, sobre a mecha. O importante é que você desenhe uma linha reta, sem um abaulamento, porque o risco de ficar diferente é grande. Se você vê um abaulamento, você tem que eliminar. Infelizmente, não dá para secar o cabelo a cada processo aqui, porque senão vocês iam ver que fica perfeito. Você olhando de frente também, você consegue ver os detalhes aí. Isso, é a linha de corte côncavo, Rosley, né? Bom, então o grande segredo é você criar uma linha reta, ligando os pontos, né, com consciência, né, você separou ali a base. Chega um momento que você não precisa separar, você já vai saber exatamente a partir de onde você vai começar essas ligações, né? Porque se a gente fosse do modelo da maneira antiga, que eu utilizava muito tempo atrás, eu faria assim, né? Eu viria aqui na frente, pegaria uma mecha guia e viria fazendo esse movimento aqui, né? Só que a questão de você fazer esse movimento, dá pra fazer? Dá pra fazer. Trabalhei assim muito tempo. Só que você fica sem uma referência, sabe?
da onde você vem para onde você vai, né? Então, na verdade, eu venho aqui, ó, fazendo isso só para realmente fazer aquela comprovação que está perfeito o nosso trabalho, sabe? Então, é importante você fazer essa verificação, tudo isso é um capricho e também pode acontecer de ter algum ponto para você trabalhar. Olha só. Aqui, praticamente não tem nada. Esse ponto da trás da orelha, para a parte da frente, existe um ângulo, certo? Por quê? Porque eu gerei como uma quina, né? Daquele ponto atrás da orelha, eu já vim direto e conectei com a franja. Tudo bem. A única coisa que eu vou fazer é verificar se realmente esse canto pode ser suavizado, ser melhorado. E como que eu faço isso? Percebeu que eu deitei a cabeça da cliente? Pronto. Eu só tirei aquela quina para gerar uma suavidade aí no caimento do cabelo, nesse canto. Mas a ideia aqui é deixar uma base mais reta e vir com o côncavo a partir do ponto atrás da orelha. Pessoal que é da turma A, B e C do método via Instagram, que está assistindo aqui com a gente, depois pode tirar as dúvidas também pelos nossos grupos fechados do WhatsApp, tá bom, pessoal? Então fiquem tranquilos aí. Quem ainda não faz parte do método e às vezes está olhando e fala, peraí, né, e não entende direito o que está acontecendo, essas técnicas, elas são extremamente simples. Vale lembrar que a gente está com as inscrições abertas, ainda tem vagas, tá? O link está na bio da Mônica. Você clicando naquele link, você vai cair numa página onde tem toda a explicação do curso. A Mônica gravou um vídeo ali, passando todos os detalhes. Então, se vocês tiverem curiosidade, vale a pena entrar lá, assistir. A gente está com 50% de desconto nessa turma. Para dar uma força agora nessa pandemia, né? Para a galera poder se preparar e não esperar as coisas voltarem ao normal para começar a faturar. Porque com corte você pode trabalhar de qualquer lugar, né? Olha só, deixa eu mostrar para vocês o seguinte. Aquilo que eu tinha planejado. A base mais retinha, que é o retângulo, e a partir de um ponto, que é o ponto atrás da orelha, eu venho fazendo o côncavo, tá? Então, aí a gente já tem a linha de corte. Perfeito. Primeira gaveta já está encerrada. Tem uma base retangular com o côncavo na frente. Já tem uma linha que gera um certo movimento no cabelo dela, porque quando ela penteia, aqui você já tem camadas menores e vem formando um degradê. Mas ainda tem bastante peso no cabelo dela. E ela gosta de cabelos bem orgânicos, assim, com muito movimento, com bastante ritmo. E então, a gente pode explorar todas as técnicas do método no cabelo dela. Tanto a gradação, quanto as texturas. E a linha de corte também, eu deixei a frente bem curva, para gerar ainda mais abertura e mais movimento no rosto. Então, vamos lá agora à gradação alta. Vocês vão entender o que acontece com a gradação alta. Vamos lá. A gente vai fazer aqui um laboratório, uma pesquisa antes de cortar. Como a gente trabalha em massa, você tem que ter muita consciência do que você está fazendo. Porque você pode cometer um erro e ficar perdido se você não pensar. Se você não pensar, pode acontecer. Mas se você pensa, não tem erro, não tem como errar. Bom, a gradação alta, como o nome diz, alta, as camadas vão ser mais altas, tá? Pode encostar aqui, tá, né? Tá mais confortável. Eu vou projetar todo o cabelo para cima. E vou fazer o seguinte, eu vou pegar uma mecha no centro da massa, bem no centro aqui. Com o meu dedo mesmo, eu vou apontar o ponto alto aqui. No caso, a gradação alta, ela fica bem aqui no ponto de ouro, tá? Nesse caso dessa gradação. Esse aqui é o ponto mais alto, que é o ponto que está mais perto da minha pinça aqui. Perfeito. Tirei uma mecha de referência e vou tirar o comprimento dela para eu ter a consciência de onde que eu vou começar esse repicado, tá? Nesse instante ele está aqui e eu vou cortar um pouco mais. Eu vou cortar
a partir daqui. Tá? Vou deixar com bastante recado, camisa. Bem selvagem. Ok? Elevei toda a mecha novamente. Peguei a minha mecha referência e vou cortar. Vou cortar aqui, porque eu segui aqui a minha mecha guia. Um teste, tá? Pra você que ainda está aprendendo, né? Pra você ter consciência que você não vai tirar costeleta, ó. Nem chega, não aproxima, ó. Comprimento, ó, não chega. A parte da frente, também não. Então, tranquilo, eu posso cortar sem medo de ser feliz. Já vou gerar um bom movimento no cabelo dela aqui. Normalmente, eu faço novamente o penteado, porque aí eu tinha feito meus laboratórios e acabou movimentando um pouco a massa. Aí, pra garantir, é o meu jeito, tá? Isso é a arte de cada um. Eu vou pentear de novo pra conferir e tirar os detalhes, que eu sei que vai ter, porque eu não estava com tanta firmeza ali, porque eu estava segurando a minha mecha guia. Então, agora, eu vou tirar com bastante consciência. Tinha sobrado aqui um detalhe. E eu trabalho também com a ponta da tesoura, porque isso já me ajuda a gerar uma assimetria e uma leveza no caimento. Então, essa base, ela tem que estar paralela ao chão, tá? Perfeito. Então, eu já gerei um movimento, mas na região de cima do cabelo dela, ó. Como a gente tinha pretendido, a partir daqui, começou o repicado. Só que ainda eu quero gerar mais movimento nessa região do comprimento. Eu acho que ainda está pesado para a Tainá, pelo temperamento dela, pelo que a gente conversou. Eu posso ainda gerar mais movimento nesse cabelo e ela vai segurar. Então eu vou fazer uma gradação média, que é um pouco mais para baixo da alta. Eu vou trabalhar as camadas mais para baixo, né? Simples assim, sem falar em ângulo. Sem falar em ângulo. Gradação alta, média, baixa, frontal e estrela. Esqueci alguma? Não. Daqui a pouco eu tô cortando o cabelo também. Olha só. É a mesma coisa. Eu vou puxar na posição que eu quero para gerar a gradação média. Eu vou pegar... Hã? Eu ia falar, a live vai ficar salva, tá, pessoal? Quem não viu o começo... Depois entre e assiste do começo, porque tem muito conteúdo bom aí, tem muito aprendizado. Vamos pensar. Quando eu projeto essa massa para trás, eu tenho a parte da frente mais percorrida e a parte de baixo mais próxima da minha pinça. Então, naturalmente, essas camadas de baixo que eu vou trabalhar. Porque aqui ela não vai chegar, porque ela percorreu. E outra, eu já cortei. Então, para mim aqui já está com bastante movimento, perfeito. Agora eu quero trabalhar movimento nessa região. Por isso que eu projetei a massa mais para o meio da cabeça, né? Então, o que eu vou fazer? De novo, eu vou pegar uma mecha referência no meio da massa para eu ter certeza da onde que eu quero começar essas camadas. Por que no meio da massa? Porque no meio é a parte mais curta e é a parte dela que eu vou começar a fazer a outra camada. Né? Ó, onde ela está? Está bem comprida, né? Vou gerar mais movimento aqui. Mais ou menos os quatro dedos. Perfeito. Eu não sou cabeleireiro, não. Na verdade, eu já assisti tantas vezes essas aulas, porque eu editei todas, eu filmei todas, eu acompanho todas, que daqui a pouco, se eu pegar uma tesoura, eu saio cortando cabelo. Todas não, tá? A Isis fez toda a gravação verdade. Do Instagram. A gente regravou tudo para oferecer também através do Instagram. Hoje o curso ele tem duas formas de você estudar. Né? Uma é pela plataforma Eduz, onde estão todas as aulas, e outra é um perfil fechado no Instagram, onde estão todas as aulas regravadas. Então, é muito legal que você pode assistir no meio do seu faz nada. Aquela hora que você para para o almoço, você abre o seu Instagram e começa a ver as aulas. E o resultado, a família inteira de cabeleireiro agora. Pois é. Olha só, gente. Então, eu peguei no meio da massa essa mecha referência, calculei a partir da onde que eu quero as camadinhas. Tenho aqui o meu comprimento para acompanhar aí a minha pesquisa. Voltei lá na posição da gradação média. E quando eu vou fazer a gradação, eu vou fazer o oposto da linha de corte. Eu vou gerar, vou virar minha pinça para cima. Por que para cima? As de baixo ficaram mais percorridas e as da frente ficaram menor.
aos poucos você vai começar a compreender isso. Então aqui, ó, uni a minha mecha guia e vou tirar. Eu nem fiz a pesquisa, gente, porque olha só, tá muito distante, ó. Não vai tirar o comprimento das laterais, tá? Vai no ponto direto onde eu quero trabalhar. Então, novamente, eu vou fazer aquele teste, porque eu tenho praticamente toque nas coisas que eu faço. Eu fico ali lambendo, até ficar perfeito. Eu acho que isso é mal de cabeleireiro, né? Nós cabeleireiros somos assim. Então, eu vou fazer novamente, pra ter certeza se não ficou alguma parte. Quando você tem precisão, né, quando você já ganha essa consciência, você não precisa mexer tanto. Olha só, eu já ganhei então as camadas mais para baixo, porque eu fiz a gradação média. Perfeito, eu já tenho a leveza, já consigo ver a fluidez do comprimento. Eu tenho massa na ponta, né? Não tá um cabelo ralinho, tá um cabelo saudável ali. Eu tenho todo o movimento que eu quero, só que ainda eu tenho uma massa sólida, tá? O que é massa sólida? É uma massa verdadeira, ele tá armado e ele não tem transparência. Mexe o cabelo, Tainá. Ó, ele mexe, ele tá pesado. Isso gera um desconforto. O que vai realmente blindar, sim, o seu trabalho, o sucesso, é o que a gente vai fazer agora. São as texturas. Então fechamos a gaveta 2. Fechamos a gaveta 2 da gradação. Fizemos uma gradação alta e a média, tá? Ah, Mônica, posso fazer uma gradação frontal? Pode. Pouco a pouco você vai entendendo o que cada movimento vai gerar no cabelo. E dependendo do que você quer, esse projeto junto com a sua cliente, você vai fazendo essas pequenas alterações de posição. A camada de baixo, eu vou preservar, eu não vou trabalhar a textura aqui, primeira camada. Porque eu quero manter a massa. Volume. Vou começar a trabalhar na segunda camada. Porque a Tainá tem bastante cabelo. Se fosse uma mulher que tivesse pouco, talvez eu trabalharia um pouco mais pra cima. Eu procuro. Por que eu demorei um pouco pra fazer essa divisão? Eu uso a orelha como uma referência para equilibrar os dois lados. Eu venho trabalhando também, me preocupando com. Não é que precisa ser exatamente, mas. Tem que ter uma sintonia assim, dos dois lados. Porque agora nós vamos trabalhar as multimedidas. E tem que ter um ritmo para que você gere uma disciplina no cabelo, sabe? Que o cabelo dela é ondulado. Então, a ideia é que ele gere uma harmonização. Então, eu vou trabalhar do meio para as pontas. Do lado direito, eu vou provocando a mecha para o lado direito. Então, aqui eu já separei onde eu não vou trabalhar. Para o lado direito, eu venho criando uma interrupção. Mantendo aqui a base do corte. Veja o degradê. E isso gera. Estou impulsionando o cabelo a ondular. E aí ocorrem os encaixes entre as mechas. Pessoal que tem dúvidas, assim, a gente vai até o final com o corte aqui, para não correr o risco de perder a live, que tem um limite de tempo no Instagram. E depois a Mônica vai entrar na finalização, ela vai secar o cabelo, e a gente volta com uma outra live. Então anotem suas dúvidas, entrem na live seguinte, que a gente vai esclarecer todas, tá bom? Só vou secar o cabelo, finalizar ele. Rosi, você pode ligar a prancha, por favor, para já ir secando, para ir esquentando? A gente adianta. Bom, a primeira camada tá aqui, amor, ó, a prancha tá aqui. Eu tinha começado do centro, né, para fazer fazendo a textura meia-lua. Agora, eu me preocupo com esses detalhes todos, os encaixes. Então, eu vou trabalhar um pouco mais para o lado esquerdo. E eu trabalho do meio para as pontas. Obrigada. Okay, olha lá. Que susto, hein?
A Tainá, ela usa o cabelo sempre, sempre natural, né, Tainá? Certo? A maneira que você quer o cabelo dela vai ser o mais natural possível, porque ela tem que falar, eu não gosto daqueles cabelos com muito cachinho, tal. É que o ideal seria secar com um difusor, secado natural, assim, mas a gente, pra ser mais rapidinho, a gente vai secar o secador e vou fazer umas ondas, mas com a prancha, mas procurando seguir o mais natural possível, que é o jeito que ela gosta. O que eu mostro é a vida real, tá? Percebam que até a modelo, pra mim, ela tem a identidade dela e eu vou apresentar o trabalho que realmente agrade a modelo. Então, a hora que ela passa um ativador e amassa aqui esse cabelo, ele fica com um efeito muito, muito bacana. Por isso que ela me espera, né? Percebam que eu trabalho sempre com uma sintonia com o outro lado, para justamente criar uma harmonização final, criar uma unidade. Pessoal, desculpem os tombos do celular, mas eu estou gravando com uma ferramenta que se chama Gimbal. E a bateria dela não aguentou, aí eu derrubei vocês aí, mas já está tudo bem. Ninguém se machucou não, né? Olha só, essa mecha está inteira, né? Uma massa de cabelo. Isso é massa sólida. É, aqui eu vou gerar... O cabelo dela vai ter volume, mas vai ficar fluida. Vai ter movimento, leveza. E olha só que interessante, aqui eu posso gerar ainda mais multimedida se eu quiser, por exemplo, trabalhar nessa mecha aqui, que ela está muito inteira, porque a interrupção foi entre elas e essa ficou inteira. Se eu quiser, eu posso vir gerando uma multimedida em alguns pontos, mas me preocupando com a unidade, com a harmonização. Teve gente que perguntou se o cabelo era cacheado, porque o que, que aconteceu? Eu achei que era cacheado, na primeira mensagem eu falei que era. Não é, ele é bem ondulado, tá? Não chega a ser cacheado. É, não forma os cachinhos, mas forma um... Ah, o natural dele tá lá nos stories, tá? Depois a gente vai fazer uma edição, postar antes e depois e postar lá no story. Gente, essa parte aqui é onde mais a gente precisa trabalhar, porque é onde a cliente gosta de ver leveza, movimento, sabe? Não precisa ter medo. Claro, você tem que começar com cautela, né? Mas esse trabalho já foi testado, eu trabalho com isso já tem mais de 13 anos. As clientes amam. Tainá, você gosta? A Tainá gosta muito do efeito que fica o cabelo dela. Para as mulheres que querem um cabelo natural, que sabe, sai do banho e bate o cabelo, sai da praia, sai da piscina, o cabelo tá incrível. Porque eu tirei todo esse peso, né? Só que eu tô com consciência aqui, ó. Eu abro e fecho a tesoura. Eu abro e fecho, eu não vou rasgar o cabelo. Aí tem uma dúvida de muita gente quando vê você fazendo isso, né? Fala assim, e aí, Mônica, e quando a cliente volta no salão? Fica bem tranquilo, porque você vai ver exatamente no ponto em que você parou anteriormente. E é cabelo, hein? Ela tem muito cabelo, Tainá. Uma modelo fantástica pra gente nessa noite. Foi uma bênção, viu, Tainá? Percebam que pra fazer a meia lua, eu deixo o cabelo solto na minha pinça aqui. Ó, eu já pego a posição do caimento do cabelo e já venho programando o efeito. E eu não vou até as pontas. Ó, já gerei aqui uma mecha livre aqui. Eu estou trabalhando com uma harmonização fantástica. Para cabelos afros, vou mostrar agora como eu faço. Aí a Miri comentou, me dá uma aflição essa técnica. Vocês precisam de ver a Estela acompanhando aqui no... Quando foi? Foi domingo? Foi domingo, ela falou, nossa, deve ter dado errado isso. A hora que ela viu o resultado final, ela tomou um susto. Então aqui, ó, eu deixo o cabelo mostrar
a realidade dele. Tá vendo que ele já tem uma ondulação aqui, ó? Então é bem daí que eu vou começar a trabalhar. Eu vou trabalhar do meio para as pontas, para que eu tire volume do cabelo dela. O que eu vou fazer, o que eu faria num cabelo afro. Olha só, eu venho girando a tesoura. Se eu quero dar ainda mais leveza, eu gerei uma uniformidade. Gente, eu faço algo que eu já trabalho, eu tô fazendo algo que eu já trabalho há mais de 13 anos, né? Você não vai com tanta sede ao pote assim. Você vai ter os primeiros passos é você entender a posição da tesoura, a posição da mecha. Você vai trabalhar na sua família, né? Na sua irmã, na sua vizinha. Nas inimigas. Aquelas pessoas que querem que você corte e não paga. É de graça, ninguém pode reclamar. Né? Então, essas que você vai praticar. Isso, daí é o vórtex, Mariângela, exatamente. Ela fez ali o vórtex. Quando eu pensei em fazer esse detalhe do vórtex aqui, eu já pensei em gerar mais leveza nessa parte, mais volume. Ó. Aqui ele já se ampliou mais. Por quê? Os fios mais curtos, eles armam mais. Então, perceba que eu tenho ferramentas para desenhar o que eu quiser no cabelo, de acordo com o temperamento da cliente. Se ela é mais clássica, eu vou fazer isso só nas pontinhas, que ela gosta de um cabelo mais pesado. Gente, eu perguntei para ela qual o lado que ela usa, porque eu já venho trabalhando as mechas, já posicionando. Então, o movimento de tesoura eu ensino num curso, que é um curso básico, que é o corte descomplicado. E tem todos esses efeitos aí de girar a tesoura. Então, como ela usa pra cá, eu já vou fazer a textura pra cá, tá? Perceba que eu vou buscando a linha do corte, ó, tá vendo? Por isso que dentro das texturas, os nomes, eles são associados à natureza. Porque é a natureza do cabelo é muito diversificada, né? Tem a mulher de cabelo ondulado, de cabelo afro, a de cabelo liso. E cada uma vai ter uma inspiração da natureza. É, tem a pluma, que a gente fez já, apresentei a pluma para vocês. Essa daqui é a meia-lua. O vórtex, o que significa vórtex? É como um rodamoinho, né? Um vento. Como se fosse um furacão que gira. Então, todos os nomes, eles são associados à natureza, tá? Então, o vórtex é o que mais gera multimedida. Então, aqui, o que eu gerei no cabelo dela? Multimedidas, muitas multimedidas. Aqui, extremamente estratégicas. Porque aí, no final, você gera aí uma harmonização num todo. Desencosta um pouquinho. Olha só, você tem uma unidade. Toda a parte você tem massa, só que é uma massa que é fluida. Isso que é massa fluida. Continua com volume, mas ele tem movimento, ele tem leveza. E ele tem um encaixe perfeito. Quando cresce, ele cresce com muita harmonia. Pessoal, cheguei então com a Tainá. Eu sequei a maneira mais natural possível, que parece com que ela esteja mais no seu dia a dia, mais natural, porque ela não gosta de um cabelo muito estilizado. Então eu dei uma secada bem assim, do jeito que ela usaria, tá? É mais para vocês verem a harmonização das camadas. Então eu vou tocando assim no cabelo para vocês verem o movimento, o ritmo e a leveza que você tem com multimedida, né? Que, ó, no caso aqui eu utilizei a textura meia-lua. Então você tem uma massa, só que é uma massa fluida. Tirando.
Vocês viram, eu tirei bem, né? E o cabelo ele tá com uma harmonia. Então agora, né, você tem, dentro do método, né, você tem possibilidades de mudar essa maneira tão tradicional de trabalhar, sabe? Que o fio tem que estar inteiro, né? No máximo você entra ali com uma tesoura desfiadeira para gerar uma leveza, ou uma tesoura de uma navalha. Agora você consegue, através da técnica, você consegue esculpir, você consegue modelar, você consegue gerar efeitos no cabelo do jeito que você quiser. Mexe bem. Então a gente fez, eu fiz aqui a gradação alta, né? E aqui tem a meia lua, que gera o último giro. Isso faz com que o cabelo ele fique fluido, né? Essas rupturas, essas interrupções geram a leveza com uma organização, claro, né, para que crie um ritmo em todo o cabelo. Então, foi feito aí as divisões de uma maneira bem precisa e as interrupções também entre as mechas para que você gere uma unidade, para que você tenha um balanço e tenha uma disciplina. Né? As partes que ficam maiores, elas se interagem aqui, elas se agrupam naturalmente. Imagine, eu sequei esse cabelo e passei a prancha em pouquíssimas camadas, e ele, naturalmente, ele já ganhou uma identidade em cada forma que eu dei na hora que eu estava lapidando esse cabelo, né? Eu estava customizando. Então, eu fiz gradação alta e gradação média. Eu fiz linha de corte côncavo para gerar essa curva, deixando o rosto dela mais aberto. E eu fiz a base retangular para que a linha do corte tivesse uma estrutura, né, mais solidez aqui, uma base. Então, é para uma mulher que tem esse temperamento mais selvagem, que gosta desse movimento, é um cabelo mais orgânico. Então, cada textura dentro do método é utilizada por um temperamento. Né? Se a mulher usa o cabelo liso, ela sempre vai usar naquele ritmo ali. Você utiliza a textura pluma, por exemplo. E isso vai gerar também essa leveza, essa massa fluida que eu falo, né? Você vai tirar aquela rigidez do cabelo. Por exemplo, aquela cliente faz progressiva com você, porque tem muito cabelo. Você faz a progressiva, tá, você ganhou o alisamento, mas ainda você tem um cabelo pesado que não tem um movimento, uma leveza. Você fazendo a textura pluma, você vai gerar essas rupturas com muita delicadeza, com todo o projeto ali que eu mostro dentro do curso. Você vai gerar assim essa união entre cada camada e, ao mesmo tempo, a hora que ela mexe o cabelo, ela vai ter um movimento e leveza. Pode mexer. Pode virar. Bom, gente, esse é um pouco, né, do método. Claro, não dá para mostrar tudo para vocês, porque o objetivo nessa semana é que você se encante com o método e se torne realmente um aluno e faça parte dessa comunidade que vem crescendo cada vez mais, né? Nós já estamos aí com uma galera bem legal aí para essa turma. E oi, Estela. Oi, Diana. E se você quiser realmente se tornar um expert em corte e conseguir realizar qualquer estilo com segurança, tranquilidade e respeitando a identidade da sua cliente, né, que é muito importante, e trabalhando com arte, tá? Então, faça parte aí dessa turma. Muito obrigada a todos pelo carinho. Tá conseguindo ler as perguntas? Tá ruim pra você? Ah, estão elogiando, não tem nenhuma pergunta. Tá vendo, Isis? Tá acompanhando as perguntas? A gente tem uma caixinha de perguntas aqui, vamos ver. Tem uma aqui. Se tiver alguma pergunta com relação à técnica, podem fazer, tá? Aqui. Realmente, a multimedida é muito incrível, assim, pra gerar harmonização. E quando ela secar o cabelo natural, realmente é encantador. Assim, ela fica encantada, é uma cliente que é eterna, ela não vai deixar mais de cortar com você. Então, é uma ferramenta
que te torna, eu brinco sempre que a gente se torna um cabeleireiro irresistível quando você tem o conhecimento das texturas, né? E a facilidade, né, da gradação, da linha de corte, é muito mais simples, sem complicações e dá tempo para você ser feliz, né? Eu falo sempre isso, que tem que trabalhar sendo feliz, que nem hoje estou aqui, estou muito feliz em poder mostrar isso para vocês e compartilhar do meu trabalho com vocês, eu fico muito feliz com isso. E com o método você consegue trabalhar, ser feliz e o principal, né, fazer as clientes felizes. Que... Falando de beleza, a mulher virtuosa perguntou, Golden Point é o mesmo que Pivot Point? Pivot Point é um estímulo, né? É uma técnica. Como existe longueiras, existe Vidal Sassoon, Jacques Desantis, existe Pivot Point, tá? Pivot Point é um estilo, né? Tem aí o mestre que criou esse estilo, não sei o nome dele, mas não é a mesma coisa que Golden Point. Golden Point é ponto de ouro, tá? Que é o rodamuinho aqui, da onde a gente tem a base para desenhar os cortes curtos, tá? Então, eu sequei o cabelo de uma maneira bem natural, assim, sem o bico do secador. Só sequei, sem fazer escova, não usei nenhuma escova. E só dei fiz com a prancha, umas ondas, assim, com mechas bem largas. E surgiu mais, assim, o cabelo dela natural mesmo, tá? Posso usar essa técnica de leveza em Chanel? Pode. É que o Chanel, depende se é um cabelo liso ou um cabelo ondulado. Se o cabelo for liso, você vai usar a pluma. Se for ondulado, você pode usar, sim, a textura meia-lua. Porque a meia-lua você está provocando uma ondulação no cabelo, para você gerar essa curvatura, né? Então, a hora que a cliente passa um ativador ou sai do banho, ativa o cabelo, esse corte que você fez vai estimular essa curvatura. Então, tem que ter um projeto, você tem que entender o porquê que você está fazendo isso. Não é simplesmente pensar, eu vou usar meia-lua porque eu achei bonito. Não, por que que você vai usar? Porque você quer provocar uma reação no cabelo, né? Então, dentro do método, eu vou mostrar para você o que você pode provocar no cabelo liso, no cabelo ondulado, no cabelo afro, tá? No caso, para você construir um corte, que é a linha, né? E o movimento que você vai gerar, que é a gradação. Enfim. Por que o degradê é da frente para trás, o degrafilado lua é de trás para frente, inverso? Consegui entender? Na verdade, isso são nomenclaturas criadas por escolas, né? Cada escola tem a sua maneira de falar. Eu criei esse nome, né? Então, cada artista cria um nome. Por exemplo, corte pixie. Alguém criou, eu não sei quem foi o cabeleireiro que criou esse corte, deu esse nome. Eu criei o côncavo porque foi uma maneira que eu identifiquei dentro da minha metodologia para que ficasse simples para as minhas alunas entenderem. Mas cada escola, cada artista que é educador, ele vai criar uma nomenclatura, entendeu? Então, eu criei a gradação, esse nome, a média, a alta, para que ficasse simples para as minhas clientes, tá? A textura meia-lua, não existe esse nome. Eu criei esse nome para quê? A hora que você for fazer, você vai associar a lua e aí a meia-lua, e aí você não vai esquecer, né? Eu fiz uma pesquisa e isso é questão de psicológico, né? Quando a gente associa um conhecimento a algo que você já tinha um conhecimento anterior, você assimila muito mais rápido. Por isso que as minhas alunas aprendem muito rápido. Porque já está já no conhecimento de vocês, lá no inconsciente, que forma é aquela, que efeito que poderia gerar. Então, isso facilita muito o aprendizado, tá? Exatamente, Leandro. Por que você corta com o cabelo molhado? Eu posso cortar com o cabelo molhado ou cabelo seco, tá? O cabelo molhado, no caso do cabelo da Tainá, eu achei importante porque o cabelo molhado, ele revela a essência do cabelo, né? Ele mostra ali, ele deixa o cabelo mais flexível. E para eu gerar as interrupções e gerar os efeitos, eu me senti mais confortável. Mas poderia ter feito no cabelo seco? Poderia ter feito. Mas eu optei hoje em mostrar ele molhado porque eu achei que ficaria mais fácil para você assimilar esse efeito que eu gerei hoje, tá?
Mas que nem é, na aula de anteontem, né? Foi anteontem que eu fiz o corte ou foi ontem? Foi sexta. Sexta-feira, tá disponível essa aula? Tá disponível, as aulas da jornada estão. Eu fiz um corte no cabelo seco, tá? Eu fiz a meia lua no cabelo seco. E depois eu estilizei. Porque cada caso é um caso, né? No caso da modelo de sexta, ela ia usar o cabelo sempre, ela sempre vai fazer escova, porque a raiz dela é crespa, e depois ia fazer o babyliss. Então, eu me preocupo muito com a vida real. Eu vou pra casa com a cliente, sabe? Eu imagino como que ela vai estilizar esse cabelo. Então, a Tainá, ela não vai fazer escova. Então, eu não estava muito preocupada com como que eu tinha que estilizar. Eu tinha que me preocupar em gerar um estilo que realmente fosse uma vida real para ela. Que ela não gosta de cabelo todo desenhadinho, todo estilizado. Porque não é isso que ela vai fazer na casa dela, entendeu? E não é isso que encanta ela. Então, é muito importante você se preocupar não só em criar fotos lindas para você postar no Instagram, sabe? É importante você se preocupar quem é esse indivíduo, quem é essa mulher, como que ela vai levar esse cabelo, né? Como que ela vai estilizar esse cabelo em casa, quais são os produtos que ela vai utilizar. Que nem hoje eu fiz um tratamento no cabelo dela, ela ficou impressionada, que ele ficou extremamente sedoso. O tratamento no cabelo é muito importante, porque saúde é vida, né? Não tem como você deixar um cabelo com um corte bonito. Não adianta você querer deixar um corte bonito se o cabelo tá opaco, tá seco. Você não vai ter o mesmo resultado. Então eu fiz um tratamento no cabelo dela com um produto vegano, inclusive aqui da Suite, chamado Rai. E gerou assim também um brilho, uma maciez no cabelo. E aí facilmente eu consegui provocar a estilização que eu queria, entendeu? Posso fazer em cabelos afro? Pode. Se você faz a meia lua no cabelo afro, você tem que pensar o que gera, né? Eu fui cortando e mostrando pra vocês. Eu fui gerando como uma curva e aí eu gero rupturas entre algumas mechas. Por exemplo, né? Faz de conta que aqui são cabelos, eu vou tirar essa mecha aqui e vou tirar essa mecha aqui. Aí esses cabelos eles vão ficar inteiros, né? Vamos imaginar que eles vão ficar inteiros. Aí tem que ver se num cabelo mais crespo, se eles não vão ficar ainda muito rígidos para baixo. Então, vão gerar, ficar pesado ainda. Então, você indica mais o vórtex, porque aí eu vou fazer a interrupção, depois eu venho fazendo a curvatura nessas mechas que ficaram, e aí eu vou gerar multimedida, e aí eu vou gerar mais movimento no cabelo. E onde que eu aprendo vórtex? Eu sou a professora. Tá no curso? No curso. Então, tem já essas aulas todas gravadas em modelos reais, e também tem todo um passo a passo para você se transformar em um expert em um mês. Essa é a promessa do método e a gente, inclusive, amanhã vai fazer uma live com uma aluna que se inscreveu ontem. Ontem, né? Começou? Foi ontem. Começou as inscrições, gente. Ela tá sabendo tudo já. E essa aluna, gente, eu fiquei passada. Ela já assistiu todas as aulas e ela falou assim, não só ela, mas já ouvi outras mensagens. Se tiver alguma aluna aqui, por favor, me confirme, porque eu sou muito verdadeira, transparente nas coisas que eu falo. E aí a aluna falou que, nossa, é, Mônica, eu começo a assistir as aulas, não quero parar de assistir. Eu assisto uma, depois eu quero assistir a outra, é muito viciante. Por quê? Você entende. E não tem coisa melhor na vida do que você estar fazendo uma aula e você entender o que o professor está falando, né? E você fala, nossa, eu vou colocar isso em prática. Nossa, eu já consigo imaginar o que eu vou fazer. Eu não vejo a hora. Isso é realmente viciante, Leandro. É muito incrível. Porque foi a Diana? Tá vendo? Foi ela mesma que falou. E qual é o valor do curso? O valor do curso, gente, tá com um preço muito especial para esse momento da pandemia que a gente está vivendo. O curso, o valor real dele é R$800. E agora... R$887. Não sei quanto você tirou os 800. Ah, é, 987. Eu não sou muito boa para passar essas informações de dinheiro, dessa parte administrativa. Mas o valor agora está R$497. Como o George disse. Em até 12 vezes. Como o George disse, se você deixar de comer uma pizza por mês, né? R$49, você adquire o curso e você muda a sua vida. Em um mês, você vai ter todas as capacidades que você sonhou com relação a corte. E depois, tá? Você poder comer pizza todo dia. Pois é. O investimento volta muito rápido. Quantas pizzas você quiser? A gente motivado, a gente atrai gente. A gente sabe que é assim. Quando a gente... Estão perguntando para mostrar o modelo.
Ela já foi até se trocar. Mas ela ia ficar salva, é só você olhar. Daqui a pouco ela sai, eu vou mostrar ela de novo, tá? Ela só tá trocando a roupa. E então, quando a gente tá motivado, a gente atrai gente, né? A gente atrai pessoas pra gente cuidar delas. Por quê? Você se sente pronto, sabe? Você tá pronta, você tá com autoconfiança. Aí tem aquela oportunidade, a sua cliente fez luzes, aí você já começa a imaginar, nossa, eu vou colocar uma linha de corte aqui, vamos fazer uma linha de corte? Sabe, você não precisa já chegar fazendo textura. Calma. Ó, se você assiste a linha de corte hoje, amanhã você já coloca a linha de corte em ação. Simples assim. Você já começa a prosperar muito rápido, tá? Qual o valor do corte que você faz? Hoje meu corte está 250, que eu moro no bairro da Zona Leste, Tatuapé. Mas é um bairro nobre, né? A ideia é... É um bairro nobre, né? Anália Franco é o bairro dos novos ricos. 250 sem shampoo, sem escova, só corte. Vai chegar aí uns quase R$400 o corte, tá? Hoje eu me sinto mais segura para fazer os cortes. A Nice falou. Eu também sou grata, Nice. Obrigada. Dá para fazer no CNPJ? Tá, você pode comprar e colocar o seu CPF ou o seu CNPJ. Pode comprar com cartão pessoa física ou jurídica. A Nilde, Nice, falou que se sente mais segura, Nice, né? Que agora subiu. Perdi aqui. Nossa, eu moro em Guaianazes. É aqui pertinho. Guaianazes é muito perto, né? Gente, com relação ao valor do corte, você tem que começar de acordo com o bairro que você mora. E pouco a pouco, conforme a sua agenda vai bombando, você tem que ir aumentando o preço. É assim que funciona. Não adianta você fazer o curso, o método Uncut, achar que você já está arrasando e já começar a cobrar R$100 o corte, sendo que você não tem cliente. Né, Jorge? Tem que ir devagar. Tem todo um passo a passo ali para você aumentar o preço. Obrigada, Rose. Obrigada. Bom, a cliente, é muito importante a cliente sair satisfeita. E quando eu faço modelos, eu sempre me preocupo com isso. Que de fazer o que realmente elas fiquem felizes, sabe? Porque depois elas me mandam mensagem, ah, Mônica, adorei o corte. E isso que me alimenta, isso que me faz ser feliz, sabe? É realizar as pessoas, não só vocês alunos, como as clientes e as modelos também. Então, é um corte que funciona de verdade, entendeu? Tudo bem, às vezes você vai olhar aquilo e falar, meu Deus, o que a Mônica tá fazendo? Ela é louca. E isso é bom porque é algo que é arte. Porque a arte... É você fazer algo que é além do que é óbvio. Se você está fazendo o que é óbvio hoje, você não está fazendo arte, sabe? Entregue algo novo, algo diferente, algo que só você faria, né? Com a sua assinatura. Por mais que eu tenha aí já 2.000 alunos, né? Cada um vai ter um jeito de pegar o cabelo, de dar o efeito na giradinha da tesoura. E é isso que eu acho muito legal do método. Existe um padrão? Existe. Mas o artista que vai assinar a obra dele, né, de acordo ali com a visão dele com a cliente, tá? Estão querendo ver seu cabelo. Ó, ela, o modelo saiu aqui do vestiário. Vou mostrar pra vocês. Agora ela tá com o look dela. Pode ficar de óculos também. Aí é real, vou mostrar, né? Olha só que linda. Gostou? Dá pra ver? Dá. Olha o movimento e a harmonização que deu nos cachos. Que é o jeito que ela gosta, né? Um cabelo mais selvagem. No dia a dia ainda ela curte mais ainda, né? Quando seca natural, não é? Aham, uhum, bastante. Obrigada, Tainá. Então, a live vai ficar salva, tá? Quem não conseguiu ver, vai ficar salva por um período. Então, aproveitem para assistir. Quem ainda está na dúvida de participar do curso ou não, olha, saia do muro, vem para cá logo, porque eu não sei se a gente, até quando que a gente vai ficar com as inscrições abertas. Graças a Deus já tem uma turma bem legal, né? Tá bombando. Então, decida logo aí sua vida, tá? Para de comer uma pizza por mês e venha pro Método Uncut. E só relembrando, pessoal, quem fizer as inscrições hoje até meia-noite ganha também de bônus a análise de perfil do Instagram da Isis, tá bom? Para quem não conhece o trabalho da Isis, que por coincidência é nossa filha, ela já fez esse trabalho para algumas empresas grandes na parte de captação de profissionais que são hoje embaixadores, são patrocinados por essas marcas. Então ela sabe
exatamente como analisar o teu perfil para que ele se torne um perfil de captação de novas clientes. Tem uma mensagem aqui, deixa eu ler. É, a Fina Fernandes, você me lembra meus anos 90, que ia muito para a Longueira. Então, na verdade, Fina, eu tive uma franquia aqui no Brasil durante 3 anos, né? E eu sou muito grata, assim, por essa oportunidade, grata ao universo, a Deus, a equipe de Longueiras também, que me permitiu ter o acesso às técnicas durante 3 anos. A gente não ficou com ela por mais tempo, porque a gente teve aí questões, a gente já falou isso em várias lives. Foi diretora artística da marca no Brasil. Olha que chique. Pois é. Então, eu tenho aí esse perfume, né? Que vou morrer com esse perfume de Longueiras. E tenho toda essa técnica que eu desenvolvi, tem a influência muito grande de Longueiras e Vidal Sassum também, né? Que foi um mestre excepcional da década de 60. E a gente não pode esquecer aí as raízes, né, da nossa profissão. É bem importante ter gratidão a esses grandes mestres, né? No boleto é tudo à vista, né? Isso, boleto é pagamento à vista. É, Pix também dá para fazer. Se você fizer pelo Pix, o seu acesso ao curso é imediato. Se fizer no boleto, manda o comprovante de pagamento que a gente já te dá acesso ao grupo de orientação e também ao curso dentro do Instagram, e depois a Eduz libera o curso na plataforma assim que compensar o boleto. No cartão dá para parcelar em até 12. Se você parcelar em 12, tem os juros da plataforma, vai dar 12 parcelas de R$49,70. Estão perguntando sobre o produto, né? Se você for lá no meu story agora, eu marquei a suíte. Entra no Instagram da suíte, né, Isis? Ou Rai? A gente marcou a Rai. Vai lá nos meus stories que eu marquei a Rai. Clica na Rai lá no Instagram da Rai. Entra lá para vocês verem os produtos. É maravilhoso. A textura dos produtos, o cheiro, o efeito que gera no cabelo é fantástico. É um produto vegano, não é testado em animais, isso que nos deixa muito tranquilo, né? Você sabe o que está colocando ali na sua cabeça. E também o produto passa por um processo de cromoterapia e musicoterapia. Olha que fantástico. O valor do curso é R$497, está com preço promocional, tá? Aproveitem, porque a gente não sabe quanto vai ficar na próxima. Mas não vai ser o mesmo valor, já tem aumento. Pois Leandro, o meu objetivo é esse, fazer com que realmente vocês desfrutem da vida de vocês profissional, tá? E automaticamente a nossa vida profissional estando bem, tudo flui, né? Uma coisa está ligada à outra, familiar, né? A gente merece aí ter dignidade de poder fazer uma viagem no final do ano, comprar as roupas que os nossos filhos querem, quem tem filho aí sabe, enfim, a gente merece. Né? Então é importante que você também tenha aí as suas tesouras bem afiadas e com muito amor aí e respeito pela sua cliente. Né? Não é só querer, não, tem que também entregar, tem que ser uma troca justa. Aí vem a prosperidade. A Maria falou que já comprou os 2 cursos. Muito bom, Maria. É isso aí. Vamos mudar a vida. Tem que fazer alguma coisa, né? Não adianta querer que as coisas mudem e ficar aí em cima do muro, não faz nada, né? Então, vamos praticar. Aproveitar esse momento aí que tá tudo parado, né? Que deu uma sumida na clientela. Tô atendendo bem pouco também. E aproveitar para estudar. Eu tô fazendo meus desenhos, preparando o curso presencial. Cada um aí com o seu jeito, procurando evoluir, né? Quem comprou o curso tem tempo para estudar. Já tem como comprar boneca, né? Pelo menos pela internet a gente consegue comprar uma boneca. E praticar, né? E eu tô disponível aí para tirar dúvidas o tempo inteiro da turma, né? Tem o grupo do WhatsApp, o direct, dentro do Instagram tem, embaixo das aulas você pode tirar dúvidas, enfim, é só se mexer. O corte descomplicado é 97? 97, se precisar do link é só chamar no direct. Bom, pessoal, a gente tem que encerrar, a gente já tá aqui já... 2 horas já quase. Daqui a pouco eu vou expulsar a gente daqui. E qualquer coisa que vocês quiserem perguntar, tiverem alguma dúvida, é só mandar mensagem pelo meu direct. Tá bom? Muito obrigada pela presença de todos vocês. Não funciona. Tchau.